Eu me chamo Adriana Keiko e eu faço parte da equipe que desenvolveu, que criou o jogo chamado Mistério de Luminária. O jogo ele foi desenvolvido pensando lá desde o comecinho como um objeto de aprendizagem. E por ter sido pensado como objeto de aprendizagem, nós utilizamos uma metodologia para o desenvolvimento de objetos de aprendizagem. Para desenvolver o jogo, a gente fez uso de uma ferramenta chamada RPG Maker. E por que a gente fez uso dessa ferramenta? Porque ela é gratuita, porque as pessoas que estavam envolvidas no desenvolvimento, na parte técnica, não tinham conhecimentos tão avançados de computação, e a gente considerou o quê? Que esse também era um momento oportuno de aprendizagem, o desenvolvimento do jogo, e também porque nós gostamos das cores, né, dos gráficos que a ferramenta proporciona. O jogo ele fala sobre o consumo de energia elétrica e o objetivo dele é chamar a atenção das crianças do porquê é importante a gente pensar sobre esse consumo de energia elétrica e como nós somos responsáveis por esse consumo. O jogo ele é meio fantasioso, então ele tem um guardião de energia elétrica, tem uma menininha que passa por problemas e desafios relacionados a conteúdos de ciência, mas eu acho que melhor do que eu dizer para vocês é vocês jogarem.